Falando ainda da Alane, rolou um climão lá a caminho da Rede Globo, tá? Tava todos, né? Uma parte ali de ex-BBBs a caminho e teve o climão entre Juninho e Alane. Vamos conferir então? Vamos ver. Agora meu cabelo agora. Fala pra caralho, Fiquei fala um muito. mês, Fala muito pra ali, ó. Fala vocês. muito, ó. Eu falo meu cabelo, cara. Fala muito, cara. Fala Beijo, beijo, muito. beijo, beijo. Depois eu vou tentar entrar de novo, hein? Fiquem de olho. Beijo. Enquanto a outra ali, ó. Tá Eu ia agarrada falar, naquele galera. troço ali, ó. Ih, barulho. Eu vou dar aula pra vocês. Acho que é normal, né? São pessoas ali que têm uma boa relação. Ela saiu no jogo, né? Brigada com eles. Em algumas situações ali para eles, a gente não pode nem falar, o jogo acabou, vamos ficar todos em, tem que ficar todos em paz, porque é fácil a gente que tá de fora. São eles que viveram isso, né? E no caso da treta da Alane com o Juninho, foi uma treta séria, então tocou muito o Juninho ali, tocou a família dele. Eu lembro que a filha dele fez um vídeo chorando, muito mal na época. Então eu entendo eles não quererem ter essa amizade, e a Alane tá ali na dela, tá tudo bem, tá tudo certo, né? É isso, eu acho que até a relação que ela tem com essas pessoas ali, né? Ela não teve uma proximidade com as pessoas que estão em volta dela nessa van. Tá ali o Luigi, a Leide, que teve sim, mas elas saíram brigadas de certa forma dentro da casa, o Juninho. Então eu acho que dá pra assim, entender esse desconforto ali da Alane também, de não estar com pessoas ali que eram de fato parte do grupo dela, né? Então é isso. Queremos saber a sua opinião também. Vai deixando seu like se você achou que foi climão ou não. Comenta aí e Bárbara tá rindo. Por quê? Hehehehe